Olá! Há algum tempo surgiram na internet vídeos de conteúdo perturbador. Todos eles eram intitulados apenas como a sequência de 9 dígitos. Todos eles eram o número 3. Os vídeos não apresentam um sentido lógico, mas conseguem perturbar quem os assiste. O áudio de fundo parece ser gritos de horror e clemência por ajuda. Os vídeos mostram imagens em preto e branco, como muitas cabeças girando ou fazendo algo bizarro, como ficar encarando você por um longo tempo. Alguns mostram que parece ser muitos pacientes em um manicômio. Estes vídeos são uma espécie de atentado ao psicológico, capazes de causar enorme pânico. O mistério por trás dos números 3 talvez seja o mais perturbador, pelo fato de que satanistas como Aleister Crowley tê-lo usado muito. A sequência 333 está ligada diretamente ao ocultismo. Até hoje, ninguém sabe o significado destes vídeos, e muito menos o autor destes. A seguir, mostrarei alguns destes vídeos. Meu conselho é de que você feche o vídeo neste momento e não assista. Mas, se você mesmo assim decidir assistir, a responsabilidade é toda sua.